Mais importante do que eu chegar para alguém que eu magoei e dizer que eu sinto muito e que eu peço desculpas por isso, que a pessoa pode achar isso importante, é eu entender por que aquele comportamento foi errado, por que eu causei sofrimento nela agindo daquela forma, e eu nunca mais repetir aquele comportamento. Só que o narcisista, ele faz exatamente o oposto. Ele pede desculpas sem comprometimento com as palavras e, principalmente, sem comprometimento com a mudança de comportamento. Ele muitas vezes sabe que ele não tem interesse em mudar o seu comportamento, sabe que ele não vai ter consistência, mas ainda assim ele pede desculpas. Por quê? Porque ele quer voltar a ser tratado como especial por você. Então, fique muito atento a pedidos de desculpas de um narcisista. A segunda estratégia manipuladora que o narcisista utiliza quando perde o controle sobre você é a chantagem emocional.